Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso programa Encontro com Jesus, 5 minutos para o mergulho interior. Eu convido você agora pela nossa rádio Rio de Janeiro que você relaxe, solte o seu corpo. Vamos trabalhar hoje a neutralização de energias obstrutivas do bom funcionamento dos nossos órgãos internos perispirituais, trabalhando assim o nosso corpo físico também. Vamos, neste momento, relaxar. Inspire fundo e expire. Agora inspire normalmente, mas ao expirar, prolongue um pouco mais a sua expiração. Muito bem. Retorne agora à sua respiração normal. Mas você já deve estar sentindo o seu corpo relaxando. Solte totalmente o seu corpo físico e você pode até sentir-se ao lado de Jesus, andando num lindo campo de girassóis. Observe que esses girassóis, eles exalam uma energia da cor das suas pétalas. É uma energia renovadora, mas que também tem altíssimo poder de neutralizar tudo aquilo que seja contrário à sua saúde. Inspire fundo novamente e você vai poder perceber que raios de um sol delicioso que não magoa com seus raios os seus olhos está começando a brilhar. Olha esse sol, esses raios de luz que iniciam a brilhar envolvem totalmente este jardim solar onde você se encontra. Toda a luminosidade amarelada vai penetrando pelos seus poros, neutralizando toda e qualquer energia contrária ao bom desempenho do seu organismo físico e perispiritual. Sinta-se renovado, renovada. Você pode até mesmo fazer uma conchinha com as mãos. Isso, recolhendo um pouco dessas irradiações e colocando em especial na área que mais você sente necessitar. Assim ajuda na sua concentração a focar melhor nesta parte do corpo que você deseja beneficiar. Muito bem. Vamos agradecer a Deus e a Jesus esse encontro maravilhoso de saúde e de limpeza energética. Gratidão, Senhor, por tudo e que o Teu amor, neste momento, estenda-se a toda a família humana. Que os homens recebam toda a paz desse momento de luz. Graças a Deus. Até o nosso próximo encontro.